levantar quando você olhar pra urna. 65400 Marcelo, maquininha, o futuro é de que luta? 65400 Um futuro melhor depende de quem luta. Marcelo, maquininha, é trabalhador. Ele vai lutar por mais emprego. É nossa opção pra vereador. Um futuro melhor depende de quem luta. Marcelo, maquininha, é trabalhador. Ele vai lutar por mais emprego. É nossa opção pra vereador. Na hora de votar, quando você olha pra urna, 65400 Marcelo, maquininha, o futuro é de quem luta. 65400 Ele quer ser a nossa voz. Marcelo, maquininha. Ele quer ser a nossa voz. O futuro é de quem luta. Ele quer ser a nossa voz. Marcelo, maquininha. Ele quer ser a nossa voz. A voz do trabalhador. Ele quer ser a nossa voz. Marcelo, maquininha. Ele quer ser a nossa voz. O futuro é de quem luta. Ele quer ser a nossa voz. Marcelo, maquininha. Ele quer ser a nossa voz. Marcelo, maquininha, o futuro é de quem luta. 65400 Ele quer ser a nossa voz. Marcelo, maquininha. Ele quer ser a nossa voz. O futuro é de quem luta. Ele quer ser a nossa voz. Marcelo, maquininha. Ele quer ser a nossa voz. A voz do trabalhador. Ele quer ser a nossa voz. Marcelo, maquininha. Ele quer ser a nossa voz. O futuro é de quem luta. Ele quer ser a nossa voz. Marcelo, maquininha. Ele quer ser a nossa voz.